Na noite dessa quarta-feira, dia 14, o Colégio Tiradentes da Polícia Militar de Rolim de Moura realizou a segunda formatura de turmas dos terceiros anos do ensino médio de alunos da unidade. A festa aconteceu na quadra da escola e contou com a presença de diversas autoridades do município e que participaram e prestigiaram o evento. Dentre elas, o comandante do 10º Batalhão da Polícia Militar de Rolim de Moura, Railson Bauman, que falou sobre a formatura. Hoje, Rolim de Moura conta com o CTPM-8 e todo cidadão rolimorense deve se orgulhar dessa escola. Uma escola que transformou a realidade da comunidade local e que tem verdadeiramente gerado grandes cidadãos. Aqui pode sair futuros militares também. Esperamos que sim, porque é indissociável falar da criação de um cidadão sem falar de educação. Então esperamos sim que esses mesmos alunos um dia tenham a oportunidade de estar junto conosco nas fileiras, ombreando as missões de segurança pública. O diretor-geral do colégio, Coronel Rudney Bezegato, falou emocionado sobre todo o processo para a realização desse grande evento. O ano passado, com muita dificuldade, aulas remotas, as aulas voltaram no último momento, conseguimos fardamento emprestado. Esse ano eles já tiveram um pouco mais de tempo de treinar, de arrumar o fardamento. E assim, é um ano de preparação para que esse momento chegue. Então, para nós, assim, é um fechamento de ciclo que congrega tudo que nós fizemos, a batalha, os esforços, as dificuldades e enfim, a vitória. Então, para nós, é um momento de muita alegria. Um momento assim marcante para todos nós, não só diretores, mas para todos aqui da escola, todos os funcionários, equipe gestora, equipe técnica, professores, policiais militares, todos os colaboradores de modo geral. Simone Leite é gerente regional de educação do estado de Rondônia e explicou sobre a importância do trabalho feito em escolas militares. É uma política pública, né, do estado de Rondônia. É uma escola que vem se destacando dentro dessa política pública. Eu acompanho bastante aqui os projetos que vem desenvolvendo na escola CTPM. E o governo do estado está investindo muito no ensino médio. A gente tem aí vários programas, tem um chamado Revisa Enem, Revisa Mais Enem, que visa preparar esse jovem para dar continuidade aí à educação, não encerrar na educação básica, e sim continuar aí na graduação, fazendo faculdade. E aqui os estudantes vêm se destacando e esses programas vêm contribuindo muito para eles darem sequência na sua formação. Pâmela é um dos formandos e falou da emoção do seu último ano na escola. Foi difícil, foi complicado, mas foi uma emoção muito grande e ao mesmo tempo de tristeza, porque a gente vai ver a turma por último dia e tal. E é isso. É uma emoção de tristeza e uma emoção de alegria ao mesmo tempo. O que você está pensando de fazer no futuro? Quer ingressar na carreira militar? Vou ingressar na carreira militar e também vou ingressar na carreira de odontologia.